Cara, e é isso, hein, pessoal? A gente terminou a área passada, que era a área da selva de dia. A gente vai estar iniciando aqui os níveis da montanha, cara. Vambora, né? 90 moedas, a fase deve ser bem grande. Cara, tem até gelo na parada. Nem lembro de ver gelo em. E a nova onda do Imperador, tá ligado? Isso aqui adaptaram São completamente. perigosíssimas. Não se afaste de mim. Claro. Bonito trabalho, gorducho. É, ótimo. E aí? Passar pulando, será? É, né? Beleza. Ponto de controle. Caraca, o jogo bota a parada na marra pra gente aprender na marra como é que faz pra fazer, né? Tipo assim, pra gente. Ele quer realmente que você, chegando aqui nessa parte do jogo, que você saiba dar esse pulo aí com impulso, senão você não passa. Cuidado com os escorpiões. Se aparecer algum, ataque duas vezes. Isso vai detê-los. É, eu sei cuidar de mim. Cara, agora que o cara vai falar de escorpião, cara, ele foi aparecer, esse escorpião apareceu no episódio passado e ferrou a gente. Se eu soubesse antes, né? Olha lá eles aí. Ah, se bem que esses daqui são diferentes, hein? Ó, agora que eles ficaram vermelhos, sei lá. Enfim, estranho, né? Não é igual ao escorpião do episódio passado, do vídeo passado. Meus vizinhos construíram umas máquinas para ajudar lhamas a atravessar o barranco. São controladas por estas estátuas. Vocês, seus caipiras burros, construíram isso? E ainda por cima funciona? Infelizmente, essa não aguenta o meu peso. Que pena. Adeus, caipira. Caraca, que viagem, né, cara? Os caras construíram o bagulho para levar a lhama. Aí a lhama tem que ir pular esse negócio aqui. Totalmente aleatório, de controle. Melhor. Ó, esse escorpião, cara, é do tipo que a gente tem que bater duas vezes, né? E pelo jeito eles dropam duas moedas. Ou bugou, e aquele aqui dropou duas moedas quando não era pra dropar, né? Foi estranho, cara. Posso estar enganado, mas eu vi duas moedas. Ih, rapaz. Tem que acertar a ordem aqui, será? Talvez, né? Ai, caramba! É escorregadio! Vamos dar uma olhadinha. Eu vou ter que levar isso pra lá, né? Caraca, é escorregadio, pessoal! É muito estranho! Ó! Ele pega, dependendo da nossa velocidade, o personagem vai deslizando. Não tem como parar, né? Vamos dar uma olhadinha. Ok. A gente veio de cá, então deve ter alguma coisa aqui, né? Ó, a caverna. Uma caverna. Caverna bizarrésima. Bem da escura, né? Vamos começar pela esquerda para não ter erro. Eu nem lembro como é que derrota esse bicho. Tinha que fazer isso aqui e dar voadora, né? Beleza. Fazia um certo tempo que a gente não via esse tipo de inimigo, né? Toma isto! Mais uma parte da estátua. Acho que convém deixar a próxima aqui da saída. A gente pega depois, né? Vamos agora pro caminho da direita. A gente foi pro da esquerda. Bora pra direita. Ó, tem outra parada de estátua ali, né? Olha isso, cara. Tem local que tá dando muita moeda. Eu não sei qual é o critério pra isso aqui.
Tipo, por que que tem inimigos que dão mais moeda que outros? Parece que sempre são aqueles vasos com os escorpiões, né? Que dão mais moeda. Vamos dar uma entender, né, cara? Eu não vou reclamar, não, mas... que é estranho, é. Vambora. Caraca, tem uma aranha aqui, velho. Cara, e o controle tá bugado? Eu não lembro se eu cheguei a falar sobre isso... no episódio passado aí, mas quando eu aperto o triângulo, que é o botão de ação, em vez dele só pegar a estátua, ele tá mirando ao mesmo tempo, ó. Aí eu tenho que apertar duas vezes pra voltar ao normal. Ah, cara, olhem, se liguem só, hein? Eu acho que tem desenhos aí na estátua, vocês estão vendo? Que esse aqui, o terceiro risco tá azul, esse aqui, o segundo risco tá azul. De repente tem a ver com a ordem, né? Pensar aqui. Tem como tirar de volta a parada? Tem, né? Vamos dar uma olhadinha. Tem a ver com a altura, será? Se for... se for, tiver a ver com a altura, né? Só a gente colocar certinho pra formar tipo uma escada. Vamos dar uma olhadinha. Ó, acho que é isso aí. Beleza. Então tá muito suave. De volta, pega a parada, volta. Cara, e tá chato esse negócio, hein? Dele ficar mirando ao mesmo tempo. Pior que eu não sei o que fazer pra resolver, tipo, é um bug do controle mesmo. Vamos dar uma olhadinha. No início do game, não sei se a galera aí vai lembrar, tava normal, não acontecia isso não. Ah, cara, não, velho, como assim, mano? Dá licença! Na hora de tirar o 10 eu errei. Calma aí, vamos agora certinho, né? Fala, a câmera desse game, ela engana muito. Às vezes você pensa que vai acertar direitinho e tal, mas tu vai e erra. Aí, beleza. Aqui não tem nada, né? Acho que não. Partiu. Qual é aqui da parada? Ó, lá ele não acerta não, né? Acho que vou ter que subir e voltar. Cara, isso aqui é parada bizarra, né? Uma área aí com neve, né? Isso aqui é neve, com certeza. Posso estar enganado, mas pelo que eu me lembro aí, com relação ao filme, não tem nada disso aqui lá. Essa questão de neve. Cara, como o raio faz pra gente chegar ali em cima? Ele não pula ali direto. Não, eu cheguei a tentar. Não dá, cara. Ó, nem daqui. Não vai dar, mas nem zoando. Ah, cara, e tem um continue ali. A gente vai ter que achar o caminho. Ó. Tem uma entrada lá. Ó. A gente vai ter que achar esse caminho aí, velho. O caminho que tem até continue. Eu tô precisando. Vamos procurar, né? Ó, talvez tenha um caminho secreto pra cá. Ou não. Ó, tem um negócio lá, cara. Como é que dá pra chegar lá? Tá vendo o bagulho preto lá? Qual que deve ser o esquema? Aqui, será que eu posso usar lá atrás pra tentar subir? Pior que eu nem sei se é pra fazer isso mesmo, ou se eu bolei um esquema aqui que não tem nada a ver, né? Não dá, hein, pessoal. Não dá. Não dá, mas a gente fica bem próximo de conseguir. Vamos dar uma olhadinha. Vem fazer o quê, né? Vamos voltar aí? Sei lá como que a gente faz pra gente pegar aquilo ali. Dou uma olhada depois, né? Mas enfim, vamos pra cá. Vamos dar uma olhada. Cara, olha como é que é a física disso aqui, cara. Ficou muito louco, mano. Acho que não vai dar pra vocês terem uma noção aí... só assistindo, né? Não tem como vocês sentirem no controle.
Mas é estranhíssimo como a gente perde o controle, na verdade, da parada. Olhem só. Ah, o vaso já vi que é pra encaixar aqui. Beleza, né? Pega, Cusco! Pega essa parada! Fica quieto. Boa. Solta! Isso! Ah, pessoal, acho que o extra já era, hein? Se tinha alguma coisa pra fazer, se vocês souberem como que faz pra pegar, vocês podem estar deixando aí nos comentários, porque... Apaga o moinho, Lhama! Sou pequeno demais! Tão pequeno e tão chatinho. Porque, tipo assim, eu não faço ideia do que eu tenho que fazer. Dá licença! Caraca, que legal, cara! Que mecânica de gameplay diferente, né? Muito da hora, ó. Mecânica completamente nova, a primeira vez que aparece, né? Bem legal, cara. Ó, será que é aqui que tá o segredo? Ó, essa área tá estranha, hein? Ó, tem coisa aqui. Faço ideia pra onde é que aquilo ali foi, né? Sei lá. Tá aí, pessoal. Cara, excelente. Ainda bem que a gente pegou. Vai ser bom principalmente pelo continue. Aqui a gente vai ter que tentar pegar de novo depois também, né? Ah, cara, não! Errei o pulo! Cara, aquele raio de pedra que a gente jogou foi pra onde, será? Será que era simplesmente pra tirar do caminho? E ali embaixo, que tem uma plataforma também, será que dá pra ir pra lá? Duvido, né? Mas é estranho. Ó, pessoal, vamos focar agora, né? Tá vendo? Quando a câmera ajuda, quando a câmera tá certinha, é uma coisa tu acertar o pulo, né? Fica mais fácil. Agora, quando a câmera não ajuda, não tem o que faça. Tu vai errar e já era. Igual aqui, que a gente tem muita chance de errar. Ainda bem que deu tudo certo. Show! Aí aqui, enquanto eu tava fazendo o caminho da volta, eu percebi que tem uma moeda bem aqui, ó. Ali em cima, vocês estão vendo? Aqui, ó. Ou seja, ali deve ter outro extra se bobear. Opa, consegui, hein, pessoal. Caraca, foi demorado. É dificinho acertar esse pulo aqui. Eu acho que aqui tem outro segredo, né? Tá parecendo, né? Não parece um local pra ter segredo? Toma isto! Boa, Cusco. Agora vamos focar, hein? Vamos tentar achar os itens aqui. Só tem esse caminho, né? Cadê? Ó, 71 de 90? A gente deve estar chegando próximo do fim da fase, então. Que isso, cara? Aranha fugindo. Toma isto! Beleza. Cada vez mais próximos dos 90, né? Ó, 76 já. Cara, a verdade é que... o jogo fazer com que eu refaça determinadas fases... acabou por fazer que... eu aprenda melhor da questão da jogabilidade, né? Ó, aqui é um segredo mesmo. Tipo assim, eu dominei mais o que a gente tem que fazer pra determinados personagens pra tá derrotando. Dá só que ele confere rápido, acho que a gente pegou todas as moedas, enfrentou todo mundo, né? Acho que é isso, hein, pessoal. Vamos seguir. Isso aqui é onde? Ah,
cara, bem que eu falei, né? Bem que eu achei estranho essa plataforma aqui. Será que dava pra gente saltar de lá pra cá direto? Se bobear, dava, né? Então tá aí, pessoal. Onde é que essa paradinha aqui dá? É na plataforma que justamente eu tinha falado. Será que dava pra ir pra lá? Só que eu falei assim, duvido. E não é que dava? Cadê? O caminho de volta era aqui, né? Ó, beleza. Ah, pessoal, conforme eu disse aí, ó, a gente já deve estar bem próximo de finalizar aqui, né, a fase. Quer ver? Só pra vocês darem aquele confere. 81 de 90. Das duas, uma, né? Ou deixei pra trás, ou essas moedas ainda vão aparecer. É, sei não, hein? De repente eu deixei pra trás mesmo. Ficaram faltando 4 moedas só. Não sei onde estão. De cabeça que eu imagino que eu tenha derrotado todos os inimigos. Não sei, sinceramente. Então tá aí, pessoal. Mais uma fase completa. Eu achei os dois segredos. Engraçado que eu achei os dois segredos. Né? E... cara, deve ser algum inimigo que eu deixei pra trás. Simplesmente só pode ser isso. Ficaram faltando 4 moedas ali. É, capítulo 2, cheio de inimigos, já dá pra ver que a parada vai ser feia, né? Engraçado que nessa área aí da montanha parece que o jogo focou em fazer, sei lá, uns maquinários diferentes, né? Essas plataformas de madeira que fazem a gente ir pra um lado pro outro. Os caras meio que focaram em elementos, assim, diferentes de gameplay, coisas que a gente não tinha visto até então, né? Que são inéditas aqui pra essa área. E agora, hein? Pra onde é que será que avança? Pra onde é que será que não avança? Ó, pra lá talvez avance, né? Deixa eu dar uma olhada aqui que tem pra cá, então. Ué? Vamos dar uma olhadinha. Ha! Acertei o bicho, cara. Era isso então que tinha que fazer, é isso? Vamos dar uma olhadinha. Eu fiz certo então, né? Eu tenho que acertar o bicho. Vamos dar uma olhadinha. Pra que, enfim, ele volte ali ao caminho dele, né? A área dele. Ao caminho não, né? Tipo um ninho mesmo. O local que ele tava fixo, tava parado. Agora é ver onde que a gente vai encaixar isso aqui, né? Aqui. Beleza. Não é? Beleza, perfeito. Você, cara, sai daí, meu! Ponto de controle, perfeito. Tá, moedinha, o que, que temos pra lá? Dá pra ir pra lá? Não, né? Ó, a gente não alcança lá de jeito nenhum, não tem nem como. Ele tem uma cabeça de um totem, né? De repente a gente vai ter que pegar depois, encaixar em outro local. E aqui temos isso que faz aquilo ali descer. Tá, beleza. Cara, as fases estão com uma pegada bem diferente, né? Não sei se vocês estão sentindo isso. Tanto dessa pegada de mecanismos diferentes, né? De madeira. Ponto de controle. Quanto, sei lá, os inimigos, a música, o clima é diferente, né? Não é a mesma coisa lá, aquele clima agitado das primeiras fases, que as músicas eram agitadas. Uma parada assim, outra pegada agora.
Ah, o que eu vou ter que fazer aqui, será? Ah, tem um caminho pra cá, né? Agora que eu vi, cara. Eu tava completamente viajando, achando que só tinha aquele caminho de lá. Pega o tridente, não. Fica frio aí. Pra lá nós temos mais coisas pra pegar. Pra cá a gente tem uma caverna, talvez seja um segredo. Segredo, beleza. Tá aí, né? Segredo muito fácil de ver, né? Tipo assim, fatalmente a pessoa que tá jogando e que tá procurando o que fazer vai achar aquilo ali. Caramba, que estranho, cara. Pra avançar por aqui mesmo? Ah, na teoria é, né? A gente vai embora por aqui depois, talvez. Menudo do fato que aqui é aquela área que a gente tinha visto de longe, que tem a cabeça da estátua, né? Ah, aqui, ó. Entendi. Agora tá explicado, cara. Logo vi, porque quando a gente tá com um objeto tipo aquele ali, da pedra, o Cusco não consegue pular. Ó, e aqui a gente vai precisar usar pra subir ele também, né? Pega, Cusco! Boa! Essa cabeça dessa estátua tem dupla função. Tem a função da gente botar aqui. Vamos dar uma olhadinha. Solta isso aí. Pra gente estar subindo, né? Segredo. Pulando, beleza. Pulando, pulando, pulando. Caraca, perfeito, pessoal. Finalmente, né? Outro continue. Eu fico feliz em pegar continues porque, poxa, levar game over nesse game aqui não foi uma experiência nada boa. Rejogar algumas fases aí que foram... Assim, eram fases gigantes, cara. Teve uma fase aí de 95 moedas que eu tive que refazer tudo. Aí foi brabo. Tipo, é muito importante mesmo que a gente consiga pegar esses itens aí de continue. Vamos dar uma olhadinha. Vambora agora, hein? Vamos levar aqui pelo tronco. Com calma, devagar e sempre. Aí. Aqui eu tenho que subir. Aí, se eu não me engano, a estátua ficava pra direita, né? Tanto que eu fiquei tentando fazer alguma coisa aqui e não dava em nada. Aqui, ó. Aí, pessoal. Tá funcionando. Olha lá, que mecanismo doido, tá ligado? Não tem essas paradas aqui em outras fases do jogo. É só aqui mesmo, né? Uma parada exclusiva dessa área. Nossa! O cara chegou dando garfada. Acaba com ele. Vocês viram, né? Poxa, a gente tava no ar certinho ali. Tum! Tome garfada. Essa área aqui, suspeita, hein? Isso aqui também, ó. A gente vai subir. Ali em cima também tem uma parada. Opa, que tem coisa aqui, hein? Vocês viram, né? Ó, que é aquela plataforma lá? Será que é uma área que a gente já passou? Ó, tem moeda ali em cima. Caraca, quase. Aê, caramba. Mais um dos pulos aí que foi, cara, foi complicado acertar. Mas tá aí, ó, 58 de 75. Na medida do possível a gente tá indo bem, né? Esse personagem aqui, cara, ele é novo, né? Piu, piu. Cai fora, maluco.
Mano, o maluco tá vestido de pássaro, cara. Qual que é o sentido da parada? Olha que gracinha. Uma yaminha. Tá legal, doidão. Sou o Homem Condor. Piu, piu. Além de ser transformado em lhama, ainda estou conversando com um homem fantasiado de ave. Que vida essa minha. Ué, os lhamas falam comigo o tempo todo. É. Piu, consigo voar. Piu, piu. Acha que pode voar? Tá legal, cabeção. Prepare-se para o lançamento. A gente vai ter que dar um empurrão nele, será que é isso? Caraca, vai ser muito bom isso aqui, cara. Dá licença! Cara, o cara ainda errou, mano. Nossa, ele nem ligou, né? Ele bateu de cara, assim, na parede e não tá nem aí. Nossa, errei de novo, velho. Mas também qual que é o critério pra acertar aqui, né? É o ângulo, a gente tem que colocar certinho, né? O problema desse game é a câmera, cara. Eu não tenho livre controle sobre a câmera. Se eu tivesse... Viram aí, né? Um é pouco, dois é bom, três é demais. Na terceira ele bateu no botão e já era, cara. Aí ele bateu as botas. Será que ele fica no chão, cara? Fica. Olha que doido. Fica aí de curiosidade pra vocês, né? O cara continua no chão. Então tá aí, pessoal. Mais uma fase completa, mais uma fase que, poxa, dei mole na questão das moedas. E, mano, tinham quatro... áreas de segredo. Não faço ideia onde é que estavam as outras duas.